Nunca vi isso. Eu sou a Lea Jennifer, como vocês já sabem. Pra quem é novo, seja bem-vindo. Pra quem ainda não é inscrito, faz o favor de te subscrever, ativa o sininho. Eu vou deixar aqui do lado o meu Insta pra vocês seguirem. Façam um favor, porque lá tem coisa bonita, tem coisa boa. Esse perfil perfeito, whatever, yeah? Só vocês lerem na descrição. E eu também vou afixar ali nos comentários o meu Insta, ou seja, as minhas redes. Eu também me sentia pura estilosa com esse casaco. Olá, meus altos! E hoje vamos de study vlog e podcast. E vlog indo à papelaria, né? Eu vou estar aqui a falar com vocês e vocês vão estar ali a me ouvir. Por favor, assistam até o final, eu vos peço, isso me motiva bastante. O meu conteúdo é um conteúdo meio que complicado, então vocês ouvindo, assistindo até o fim, deixando o vosso like, subscrevendo, vocês estarem a ajudar bastante. Esta matéria é a matéria de projeto tecnológico, que é um projeto do fim do curso. É um projeto em que eu vou elaborar, ou seja, eu vou desenhar e defender para o fim do meu curso, assim como eu já disse, e depois poder entrar para a faculdade. E sempre que eu estou a estudar, eu tenho o hábito de assistir alguma coisa. Não posso ficar sem assistir nada. E aquele é um dos meus youtubers favoritos, o Pedro. Eu quero fazer as folhas quando é uma matéria muito importante, quando o conteúdo é importantíssimo. E estas foram algumas pesquisas que eu fiz, né, durante o decorrer do tema, que é a biblioteca que eu escolhi. Porque é um tema assim meio que muito bonito, muito complexo, e o nosso país precisa de bibliotecas, o nosso país precisa disto aqui. Algo mais moderno, mais futurista, que espelhe estética e funcionalidade. E pronto, né? Na verdade, este era um TPC importantíssimo para fazer. Por isso que eu tive a ideia de gravar. Eu pensei, não, eu vou fazer um study vlog. Não dá para passar assim. Eu tenho que fazer um study vlog disso. E pronto, né? Eu sentei, eu disse, não, vou gravar um study vlog agora. E pronto, assim como eu disse, né? Tenho a mania de assistir. E principalmente assisto doramas. Eu amo doramas, juro. Quem assiste dorama é pessoa. Quem assiste anime é pessoa. Ah, é pessoa, gente como eu. Não tem como. Prontos. Uma outra mania que eu tenho é de colorir o caderno. Eu não consigo. Não consigo mesmo estar a passar matéria ou estar a escrever alguma coisa e não passar nenhum marcador ou uma cor por cima. Eu não consigo. Eu tenho que colorir a cena, porque acredito que quando você faz isso, você fica assim com mais ânimo. Quando você abre o caderno, você fica com mais ânimo do que você escrever tudo numa cor, tudo azul, e depois fica uma chatice, uma preguiça inteira para poder estudar. Eu acredito que isso acontece a muita gente. Então eu aconselho vocês a usarem marcadores para marcarem coisas importantes nas vossas matérias. Não estudem simplesmente assim, marquem coisas importantes com os marcadores. Por isso é que eles existem. E post-it. Post-it também é muito importante. Este é o canal do Junaldo Pereira. Eu amo muito o canal dele. É um canal muito interessante, é um conteúdo angolano, né? E pronto, é um conteúdo diferente. Por isso é que nós estamos aqui, para mostrar a diferença. Nós precisamos mais disto, né? E eu sou uma dessas diferenças, então por isso é que eu tô aqui para inovar. E vocês estão aqui também para me ajudar. E agora vamos para a planta. Vocês lembram-se desta capa? Para quem assistiu o meu primeiro vídeo do canal, conhece muito bem que capa é esta. Eu comprei há um bom tempo e eu tô a amar usar ela, porque facilita muito. Você não leva tanta coisa na mão, estão a entender? Ou um porta-projeto assim grandão, você pode levar isso ali e uma coisa assim básica, né?
E eu tinha que passar a planta para o AutoCAD, né? Agora eu tenho. Não, eu tinha. Enfim, né? Eu tinha que passar. E esta é uma planta antiga que eu fiz na 10ª classe. Olhem só, é bastante tempo. Há 3 anos atrás ou 4 anos atrás. 3 anos atrás, né? E o meu professor pediu que pegássemos numa planta, pode ser numa planta já existente, e fizéssemos algo básico para podermos fazer esta tarefa, ou este TPC, ou este trabalho. Então, eu retifiquei a minha planta, e pronto, né? Deixei ela assim meio que pequena, porque ele disse que tínhamos que fazer algo mais pequeno, algo mais simples, para não dar muito trabalho, porque ainda temos que fazer a nossa memória descritiva. O que é, na verdade, uma memória descritiva? Uma memória descritiva é a descrição escrita, ou seja, a descrição detalhada, mas escrita, de todo o projeto. Você desenha, mas na memória descritiva você vai explicando por palavras. Não é só desenhar. O nosso curso não é só desenhar. Entendam. Nosso curso não é só desenhar, mas é também ter uma teoria, ter um cabimento naquilo que você está a desenhar. Entendeu? Saber explicar aquilo que você pensou, aquilo que você projetou. Isso é muito importante e é muito interessante também, porque a partir deste ponto que você consegue pensar além, ou ir mais além, podemos assim dizer, nas suas ideias e tudo mais. E eu retifiquei muita coisa nesta planta, porque na verdade também tinha mesmo erros. Na verdade, naquele tempo ainda éramos assim bem bolos, tá a ver? Não sabíamos de quase nada, mas agora, né, nós já somos veteranos, já temos noção, domínio da matéria. Então não tem como. E chegou rabisco a planta rapidíssimo, entregou. Naquele tempo era você começar a planta, tá demorando um dia não, tá demorando uma semana para entregar planta. Onde é que você já se viu? Onde é que vocês já viram uma plantinha dessa entregar em uma semana? Não tem cabimento. Mas na verdade isso faz parte do aprendizado, né? Para aprendermos, e claramente o que nós aprendemos, eu principalmente evoluí bastante. O meu traço ficou melhor, o meu traço ficou mais bonito e eu me alegro bastante. E pronto, né? Aqui eu estava a organizar cada compartimento, porque era uma planta, uma residência de T2, 2 quartos, uma cozinha, uma sala e um WC. Pedi algo simples e nós elaboramos algo simplíssimo. agora, apresento-vos, né? Apresento-vos o AutoCAD, querido AutoCAD. Aqui estava a ajeitar o rato, mas eu apresento-vos o AutoCAD, que é um software para projeção, né? Automática. Eu chamo automática porque no PC você transforma a cena automaticamente. Já no papel, praticamente que é manual, estão a entender? O PC veio para nos ajudar, porque no manual cansa mesmo bastante, se bem que no PC também cansa, e você fica com a coluna dorida, ficas com uma corcunda, porque tens que estar sempre assim, meio que inclinado, a mexer no PC. Isso é muito desgastante. Eu digo que eu prefiro desenhar à mão do que desenhar no PC, do que passar o desenho no PC. Mas pronto, né? É a vida. Yeah. aqui eu estava a ver a distribuição, né? Para quem entra, vai para a cozinha, depois vai para o WC, vai para o quarto, a saída externa, outro quarto, e ali tem a sala. Acabei de arrotar aqui. E eu depois terminei a planta. Claro que não tinha como filmar, porque senão estaria um vídeo tão longo. E depois eu comecei a fazer um outro trabalho no Word, e eu não tive como postar todo o processo, né? Mas eu tinha que terminar, e ali já era 1 hora da manhã. Eu tava super cansada, super cansada. Só pra vocês verem, esse é um curso que cansa bastante. É um curso muito complicado, é um curso que você tem que ser dinâmico, um curso que você tem que ter força. Enfim, depois eu imprimi a planta, porque neste dia, tipo, eu fiz isso no dia seguinte, e depois o vlog eu fiz num outro dia. Yeah. E vamos de vlog. Eles
pessoas na mesma área, façam como se tu, hello. A gravar, para terminar o vídeo. Só que eu não sei se lá dentro vão me deixar filmar, tipo, não vão me deixar. Não sei se vão me deixar, eu desconfio que não. Quem vai te proibir? Vamos, aqui. Depois nem tem Instagram. Eles? Já, não tem Insta. Ele não tem. Tá te falar, já pesquisei. Ué. Hoje vou perguntar. Eu preciso de um caderno para fazer plano aqui. Eu tô falando baixo porque eu não sei se permite de gravar, mas deixa eu ver esta aqui. Quero um negócio desse. Eu vou contratar a 816 pontos. Aqui tá secando cores, não sei o que. Eu tô falando bem baixinho porque eu tô com vergonha aqui na frente. Eu tô secando as tintas, tá? Amarelo e laranja, porque são as cores que eu não tenho. Dona, é possível tirar duas daqui? Essas lapiseiras têm. Ah, tem ali, ok. Eu tirei esta,
de coisa castanho. Ah, eu não gosto de... Não, já tá pra usar aí. Isso é um pouco. Não queria levar um pouco do carro, sério. Pessoal, eu cheguei agora a casa e, tipo, eu não consegui comprar completamente tudo, faltou algumas coisas, mas na próxima, como tem lá da Curimba e do Camama, eu vou passar no Camama pra poder comprar o resto que eu não vi lá na Curimba. Vamos ver se tem, né? Mas, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você ainda não for inscrito, subscreva-te já. Este foi apenas um vlog básico, mas eu acredito que os próximos serão melhores. Então, se vocês querem mais vídeos assim, comentem aí embaixo, falando do que vocês acharam. E até o próximo vídeo. Subscrevam e compartilhem, por favor.